Estamos aqui, fizemos um pequeno reparo do carro do Rafael, nosso cliente aqui. E aí agora vamos abusar um pouquinho da boa vontade dele aqui. Ele vai fazer o Tesla estacionar sozinho e mostrar para vocês. Vamos lá, vamos lá. Vem no aplicativo aqui. Entra no aplicativo, num clique e ele vai estacionar sozinho. A gente abre aqui, ele espera ele conectar no carro, né? Aí vamos pra frente aqui, ó, pra frente ou pra trás? Estacionar para frente? É, pra frente, vamos lá. Ele, teoricamente, ele vai poder detectar se alguém vem passar, ele vai parar. Entrou na frente. Zero motorista. Entrou um obstáculo na frente ou ele enxergou o obstáculo, ele para. Top, né, galera?